So first of all, welcome, and what's your feelings after this whole past month that it was the rumors you're coming, you're not coming, you're finally here. How's your feeling after this transfer? Estou-me a sentir muito feliz depois de feita a transferência. Houve muitos rumores. Já há muito tempo que andávamos para assinar com o PAOK. Já há muito tempo que andava o meu empresário, o meu advogado, a tratar da transferência. Mas por motivos de complicação com o CTO e com o presidente, as coisas não estavam a andar e finalmente as coisas andaram e estou muito contente por estar aqui. After all this, let's call it a soap opera of your transfer, the fans have high expectations of you coming in our defense. Do you feel pressure? Do you feel? How do you feel about this situation? Para mim é bom se sentir que há pressão, porque trabalhar com pressão é melhor do que trabalhar sem pressão. Quando tu tens pressão, estás mais concentrado, és mais profissional, sabes que tens de dar o teu melhor dentro do campo. Não podes facilitar porque as pessoas esperam de ti o que tu fizeste no clube anterior e foi para isso que eu vim, para dar o meu melhor, para ajudar o PAOK a conquistar os seus objetivos. So in what physical condition are you right now? Because we know you had some injury before leaving Sarre. Are you ready to play or you will need some time in order to be fit again? Além de mim, tive uma lesão há cerca de 2 semanas, vai fazer agora 3 semanas. Tive uma ruptura no músculo e penso que mais 5-7 dias estarei pronto para ajudar o PAOK a tentar ganhar o Ajax. Eu sou míster para precisar dos meus trabalhos. Acho que estarei pronto daqui a 5-7 dias. This is the games against Ajax is the first test, let's say, for PAOK, for your new team. How do you believe the chances are for qualification in the next qualifying round of the Champions League? No futebol está provado que se tu acreditares em ti e acreditares nos teus companheiros e se formos uma família, penso que consegues ganhar qualquer equipa. Se viu que ficou comprovado no Campeonato da Europa, ninguém dava nada por Portugal e conseguiu chegar à final e ganhar. Eu penso que é assim que o Paulo tem que pensar. Pensar em chegar ao jogo com o Ajax, respeitar sabendo que o Ajax é uma boa equipa. Mas penso que se estiverem todos concentrados e se forem todos unidos, penso que podemos ganhar e passar esta eliminatória. Mas é como eu disse, temos que acreditar. And what do you believe in and what's your personal goals for this new step in your career? Para mim foi muito bom ter chegado aqui a um clube grande, um clube que tenho visto na internet, tenho visto no PAOK TV grandes imagens, os adeptos fantásticos. Penso que se as coisas me correrem bem aqui, porque não dar um salto maior, mas primeiro tenho que fazer um bom trabalho aqui no PAOK. É o que eu espero, jogar bem, ajudar a equipa nos seus objetivos e depois o futuro a Deus pertence.